Olá, gente, tudo bem? Aqui é o Cláudio Lojão X, aqui com muitas novidades para vocês. Gente, se liga só, chegou produto da Gangster, tá? Só essa marca aqui que é Overcore, que é a mesma da Gangster, mesmo fabricante. Olha, vou mostrar para vocês as blusas, tá? Essa aqui é uma corta-vento, gente, dupla face. Olha só que linda essa blusa. Dupla face, tá? Com capô, tá? Olha, ela vira, você pode virar ela ao contrário, usar os dois lados, tá bom? Na sequência do vídeo, gente, vou mostrar mais em detalhe fotos e outros vídeos aí emendados com esse aqui, tá bom? Ó, aquela blusa já virou outra blusa. Então você tem duas em uma, tá bom? Aquela preta como ficou. Virou uma cinza, tá vendo? Show de bola, gente. Produto original, tá, gente? Produto original de mais alto, da mais alta qualidade. Essa aqui é importada, tá? Mesmo fabricante Gangster. Aqui. Olha essa outra aqui camuflada, tá? Valores, gente, só pelo WhatsApp, tá bom? Porque vendemos em atacado e varejo, então valores só pelo WhatsApp. Depois vou ter as fotos delas pra vocês, olha só. Da Gangs também, tá bom? Essa aqui é normal, não é? Olha só, mostra por dentro. Franelada. Tudo franelado o material, tá, gente? Muito gostoso esse material aqui. Gangster, tá? Original. Olha essa outra aqui também. Olha só essa blusa, gente, ó. Que linda. Show de bola. Mostra aqui, Paulo. Tá vendo? Olha aqui, ó. Muito bacana. E pra quem estiver assistindo os vídeos, vou dar 10% de desconto no pagamento à vista, tá? Essa aqui é de Elanca. Essa Elanca tá show de bola também, ó. Olha, gente, ó. Tá? 10% de desconto. Mostra aqui, Paulo, detalhes aqui, ó. Olha só. Depois, gente, eu vou ter fotos no manequim com ela. Ela vai estar no manequim vestido, tá bom? Vocês vão ver que bacana. Olha só, gente, ó. Original, tá, gente? Produto original. Ok? Esse aqui são alguns modelos, tá, gente? Alguns modelos que chegou. Tá muito difícil chegar a mercadoria agora, mas acabou chegando esses aqui. Tá? Olha só que top essa blusa aqui. Ó, gente, preço médio aqui, ó. No varejo, tá? Varejo. Quem vê esse vídeo e falar que viu, vai ter 10%, tá bom, Paola? 10% de desconto. Ó, gente, é emborrachado, ó. Mostra aqui direitinho. Ó. Emborrachado esse aqui. Tá bom? Olha aqui dentro a etiqueta. Ó. Tá vendo? Show de bola. Show de bola mesmo, tá? Olha. E aqui tá as calças, vou mostrar as calças pra vocês. As calças de moletom da Gangster, tá? Olha só, que linda, gente, ó. Olha que top. Tá bom? Detalhes do lado. Ó, mostra aqui. Bordado, tá bom? Ó, o tecido é todo franelado. Ok? Produto original, tá, gente? Original Gangster. Gente, a Gangster, pra mim, é uma das melhores marcas que tem no Brasil. Tá? Uma das melhores, equivalente, o produto da Gangster é equivalente às marcas internacionais importadas, tá? Tenha certeza disso. Quem me acompanha só vê que só uso Gangster, ó. Essa blusa aqui já tem mais de 2 anos, entende? Mais de 2 anos essa blusa aqui, ó. Tá vendo? E eu uso direto, só uso, só troco da capa, gente. Tá bom? Ó, calça, tá? Mostra o detalhe aqui atrás. O pessoal fala que reclama porque não mostra o preço. Gente, tá aqui, ó, o preço, ó. Essa calça aqui tá R$85,99. Se você viu esse vídeo e quer pagamento à vista, 10% de desconto pra você. Tá bom? 10% de desconto pra você. Enviamos pra todo o Brasil via Correios, frete por conta do cliente. Mostra o detalhe. Frete por conta do cliente, tá, gente? Gente,
Aproveita, tá? Uma calça dessa importada de qualquer outra marca não sai por menos que R$ 200, tá? Não sai por menos que R$ 200. Olha que linda. Gente, tem que se ligar. Tem gente, pessoas que criticam. Vem cá, mostra o detalhe aqui, ó. Olha só esse acabamento aqui, gente. Olha esse acabamento no bolso, tá vendo aqui? Isso é capricho, gente. Detalhe. Olha, olha o bolso, a profundidade do bolso. Tá vendo? Você pode andar de moto, de bolso, celular, vai ser muito difícil cair aqui, tá? Então, olha só a corda, tá? Então, tem muitos detalhes, gente, que as pessoas não se atentam a isso e ficam julgando, às vezes, por... Ah, o produto eu achei por R$ 20, R$ 30, R$ 50. E nada a ver. Olha só o acabamento, mostra aqui, Paulo. O punho da calça. Tá? É isso aí. Camiseta, gente, ó. Camiseta, camisa. Camiseta de manga longa, tá? A marca Gangster. Olha o preço. Esse é preço de varejo, tá? Preço de varejo. 10% de desconto pra quem chegar e falar que viu o vídeo. Tá bom? Os contatos vão estar aí na descrição do vídeo das atendentes. Olha só que linda. Show de bola, gente. Show de bola. Olha atrás, ó. O inverno tá aí e tem que se proteger, tá bom? Olha que linda. Olha só, gente, ó. Maravilhosa. Tô fazendo... Mostra aqui esse detalhe aqui no bolso aqui em cima. Gangster, tá? Olha essa camiseta, gente, ó. Camiseta original da marca Gangster, tá? Olha só, mostra a etiqueta. Direitinho. Tá? E a lisa atrás. Olha aí. Tá vendo? Gente, o caimento dessas roupas é perfeita, tá? O caimento perfeito. Eu uso GG, né? Mas pelo certo seria um extra G. Mas ó, GG dá perfeito em mim, entendeu? Vai que vai. Ai, ai, tem que emagrecer, né? Olha aí. Essas são só alguns modelos, tá, gente? Tem muito mais, tá bom? Ô, você tá rindo o que, Paola? O que você tá rindo aí, Paola? Só porque eu uso extra G? Eu só tô usando GG só. Ó, olha aí, ó. Ó, gente, que linda. Quando eu faço um vídeo você falando, tá? Eu vou gravar você falando. Eu quero ver. Vou começar a rir do outro lado também. Olha, gente, que linda. Olha essa estampa aqui, gente, atrás dessas costas aqui, ó. Chega perto, ó. Mostra junto. Tá, gente, isso é qualidade de produto original. Mostra aqui a etiqueta aqui, direitinho. Tá, gente, se você botar o QR Code, vai direto aqui para as marcas, para as páginas e tudo mais. Olha aqui, ó. Tá? Gangue, você tem uma linha completa de produtos, tá bom? Mostra aqui, pertinho. Gente, não tem... Falar pra vocês, hoje uma marca pra bater a Gangster aqui no Brasil, do Brasil, vai ser difícil, tá? Difícil, difícil. E o preço, gente, meu, imbatível. Imbatível o preço da mercadoria da Gangster. Falar pra você. Pra quem gosta de coisa boa, tá aqui. Produto masculino, marca Gangster. Olha. Tá? Olha, show de bola. Ó, vocês estão vendo que são tamanho M. É tamanho M. Olha só o tamanho da blusa, tá? PMG e GG. Ok? Essas camisas, comprando acima de 6 peças, vai sair a R$ 26, é isso, Paulo? Isso. R$ 26 no atacado, acima de 6 peças, tá? E se você comprar em quantidade, gente, junto com outras coisas, nós bola um desconto bom pra vocês. Esquenta a cabeça, não. Fala com a Paola aqui, a vendedora. Ela vai entrar em contato comigo e eu vou melhorar pra você. Pagamento à vista, quantidade. Eu quero é fazer girar o negócio. Eu ganho pouquinho, mas no volume o lucro aumenta. E você vai ganhar, vai economizar. Espalhe isso pros seus amigos. Mostre esse vídeo pros seus amigos. Compartilha. Você, por exemplo, você quer comprar duas camisetas. Você mostrou o vídeo para o seu amigo. Ah, outro quer uma, outro quer duas, outro quer uma blusa, outro quer uma calça. Faz um pacote. Compra 10, 15 peças, gente, ó. Um montão assim, e você vai pagar muito mais barato,
comprando em quantidade, você vai pagar muito mais barato, nós acertamos os valores, tá? O nosso endereço é na Estrada do Pedroso, 578, Santo André, São Paulo. Estrada do Pedroso, 578, Santo André, São Paulo. Aqui na Vila Luzita, tá? Então, a descrição embaixo vai estar o contato da vendedora, vai estar as nossas páginas, as redes sociais. Segue a gente, Lojão X Oficial no Facebook, Lojão X Oficial no Instagram, Lojão X Oficial Cláudio no YouTube. Se inscreve no canal, deixa seu comentário, dá o joinha. Isso é muito importante para o YouTube entender que você está querendo os nossos produtos, está gostando dos nossos vídeos, tá ok? Gente, enviamos para todo o Brasil, frete por conta do cliente. Um forte abraço. Rapidinho, essa blusa é dupla face, tá? A Paola vai virar ela aqui aos avessos para vocês verem como funciona. Vai lá, Paola. Vai virar, vou pausar o vídeo, senão vai ficar grande. Já virou, tá vendo, gente? Ó, parte de dentro, tá? E a parte de fora. Voa lá, tava de azul, agora tá de cinza. Top, gente, ó. Gangster, tá? Moletom super show de bola, importado, tá bom? Olha só, que bacana. Calça, blusa. O produto tá pronto, entrega, tá, gente? Acabou de chegar na loja. Camiseta, calça, blusa, moletom e muito mais pra vocês aí, ó. Top essa blusa, ó. Moletom, tá? Show de bola. Calça de moletom também. Marca Gangs original, tá? Blusa original, calça original, tudo original. Blusa aqui de elanca, tá? Aquele tecido mais tipo nylon, né? Mas bem bacana mesmo, gente. Olha que show de bola. Original Gangster, tá? Olha que bacana, olha só as costuras, gente, ó. Produto original. Olha só aqui, ó. Tá? De excelente qualidade, tá, gente? Show de bola mesmo. Que top, tá? Essa camiseta manga longa, tá? Camiseta. Camiseta de malha normal, tá? Olha só. Isso não é blusa de frio, é camiseta manga longa. Gangster, tá vendo? Olha os detalhes. Ok? Olha aí, ó. Show de bola, produto original. Vou mostrar o preço pra vocês. No varejo, tá? Ó. Tá 43, 44 reais. E pra quem falar que viu o vídeo, 10% de desconto. Isso é preço de varejo, tá bom? Olha aí, ó. Linda, linda, linda. Caimento perfeito, gente. Original. Produto original. Tinha blusa de frio. Blusa manga longa, de malha, tá? Camiseta com manga longa. Tá bom? A marca Gangster original. Ó. Olha aí. Que linda, hein, gente? Show de bola. Show de bola. Estampa atrás. Que linda. Camiseta. Tá. Linda, linda, linda. Tá amassado aqui, saiu do pacote, né, gente, ó. Esse aqui é um tamanho M, tá? Olha só. Esse boneco tem 1,80m, mais ou menos. A camisa, tá? Manga longa. Camisa, tá? Camiseta. Gangster. Show de bola. Tá.
tá? Temos outras cores aí. Tamanhos P, M, G e GG. Produto de excelente qualidade, tá, gente?